Fala galera, que tá falando é Leonardo, entendeu? Com mais uma dicasinha do TikTok. Minha sobrinha insistiu tanto para eu fazer vídeo aqui no TikTok. Eu tô postando um vídeo agora. Quando você posta o vídeo, você coloca as informações aqui em cima. Você, que nem no Instagram, você consegue capturar uma imagem do que você quer como capa aqui. Já aqui você tem que pegar uma imagem do vídeo para fazer a capa. Você não pode colocar a capa que você quer, que eu acho uma coisa ruim. Tá? Mas descendo aqui, ó, tem uma coisa interessante que não tem ainda no Instagram, tá? Que é você programar quando você quer que o teu vídeo vá pro ar. Isso eu acho bem interessante, que tem no YouTube, tem na Costa TV, mas não tinha nessas plataformas que filma em pé aqui, como o Instagram e o TikTok, só que o TikTok é só em pé. Instagram você pode colocar vídeo deitado também, aqui já não me dá a opção, tá? O interessante é que pelo computador você consegue agendar para postar o vídeo no horário que você quer, que é uma coisa bem interessante, que eu estava sentindo falta disso no Instagram. Pode ser que futuramente o Instagram faça isso. Pelo amor de Deus, Instagram, faça isso, porque eu consigo programar todos os vídeos para postar no horário que eu quero. Agora só não sei a margem de intervalo que eu consigo postar aqui. Será que é só até 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10? Parece que aqui é até 10. Deixa eu tentar. Só aqui, a única coisa no TikTok é que você pode postar em até 10 dias para frente. Pelo menos aqui o que está dando a impressão é essa. Só está habilitado para mim até o dia 29. Então você pode postar até 10 dias para frente, que já é uma coisa boa. Eu faço meus vídeos e programo para eles irem postando mais ou menos no horário que eu quero, no horário que a tua audiência acessa mais. Beleza? Dicasinha de TikTok. Gostou? Segue, compartilha. Abraço! Leonardo Albergaria. Conheço os meus novos canais. LL Físio. Trabalhe Big.